dita Hopi orgoglioso dita Arubiano e mi dita Hopi orgoglioso di Aruba tambi. Ora mi avevo me inta con lo stur di un forno otro abbini junto per farsi un sogno vira realtà. No, in primo luogo, se ti pedivo a Buduno un momento, un forte applauso. Sogno per la Fondazione Speranza Nuovo Aruba nasce anche fuori di mezz'ora che mi ha salito fuori addizione dopo di un'addizione a cocaina e droga e altre cose. Mezz'ora mi ha cominciato a pensare che è un'addizione qui in Aruba. Anto, nel 1993, ora mi vengo per il mio viaggio a Aruba, mi ha guardato a cercare e c'è qualcuno che mi stava interessato per porre qua qualche possibilità per stabilire un centro così. Anto sì, ora mi accavo studiare nel 1995, ma vengo a Aruba. Anto il tempo è, mezzo ora mi comincio qua qui nel 1996, junto con Stichting de Hoop Dordrecht, non si fonda la Fondazione Speranza Nuovo. E non è connessione con il signor Lisette Malmberg, dove mi ha pedito se è per venire on the board e bere membro di bestuur di Stichting in tempo è di Fondazione Speranza Nuovo. Opi aia passa, na età di 4 aia, vaiendo scol na San Nicolás, onde ma nasce e onde ma viva sempre. Mia word introduci na droga e na età di nana mia comincia a experienciar un cosco antes mi notavo te conosce. Usando marijuana na età joven e in combinazione con alcohol, mi ammira che stava a donarmi un tiki di coraggio, stava a cambiarmi per mi porre a certe cose che mi non stava a porre di altra maniera. Mi ha riparato che la mia comportazione comincia a cambiare. La mia comportazione comincia a cambiare e poco a poco mi ammira con la mia attenzione per certe cose che cambia e per io, di una maniera o altra, ma logra terminare il mio studio, il mio e mi vai volando per studiare. Ora mi vai volando, ma si riconosci e si sperimenta con altre droghe, hashish, heroina, cocaina, e di forma che mi ha cominciato a usare regolarmente cocaina. E mi stava tratta di combinare una vita normale con l'uso di cocaina e altre sostanze. Questa qui, la maggioria di gente si accava con quasi non possibile. Sempre mi stava dando inclinazione per trattare di infermeria e ora che mi sono infermiero, anche professionale. Mi che pensa che in primo luogo, e per questo ho più costi per pensa, però mi che pensa che è quasi impossibile per un gente che è addicto di una droga, una sostanza o di un'attività per mantenere un vita normale e per sostenere relazione normale. Un dia per me costa anche poter osservare la vita di una persona che è addicto a una droga che è la vita disfunzionale della sua relazione diaria. Nel mio caso mi ha mirato in un dato momento come vita a cominciare a vai atrás e di veramente tutto quello che mi stava a valorare cominciare a cair fuori di altro. E finalmente mi mestiera accepta ora mi vado a spiegare come stava da un addicto di cocaina. Mi ha cominciato a buscare aiuto e di verità mi purba turcos. Ma studia tur filosofia, ma vai mi doctor di cas e la indicami per mi vai agenzia nan special per addizione a Holanda, onde mi stava da vive tempo, E ma purba sei tambe, ma cambia mi forma di come, ma cambia tur sorti cos che mi porra cambia di mi mes, mi attrata, però sin éxito. Nel momento è avuto un'opportunità per mi vivere a Aruba nel 1989 o 1990 andiamo a vivere a Aruba. Ma vivere a Aruba per sopravvivere in busca per una soluzione per la mia addizione. Ma penso se mi vivere a Aruba nel mio proprio pueblo, nella mia, mia famiglia, mia gente lo mi logra sicuro passare fuori di addizione. Ma ho un buon lavoro in Aruba
e combinación de hopi placa y droga barata na año 1989-1990 a poner con mi adicción a empeorar. En vez de mi hay una solución, ela vira pior. E o que só sucedeu em anos 90, 91, que eu estava com roupa mais cerca de minha família, e minha família não estava a sofrer, e tudo rende que eu estava a conhecer, que eu estava com minha amistade, se não forma visível, a começar a sofrer de saque. Eu perdi o mundo, eu perdi o cosmo, eu provo para vai back de enfermeria, onde eu estava a trabalhar antes, e na situação estava mais horrível ainda, por sobre ainda me estava a confrontar com o general, que estava a buscar ajuda para a adição, sabendo que a metade usa droga e essa estava uma situação bem perfeita. Num dado momento, matou para um colega de mim no hospital, o senhor Rudolf Robles, que a motivar-me, a encorajar-me para me vai estudar bem. E essa é que como a na ano de 1991, nós vamos para a Holanda, a minha senhora, e tempo não estava com a minha senhora, nós vamos para a Holanda para me vai estudar enfermeria. Então, três lunas a vai bom. Um dia, um par de amigos estudantes cometeu o erro de invitar-me para nos passar e Cairo na Amsterdã. Esse aí estava o erro mais grande que na porraça. Mas vai com um e de menos de um par de horas me desaparecer e me encontrar me mesmo arriba Zeidek usando cocaína trobe e realizando e dia esse, damos e caminheiros não, amigos não, conheci não, romana, e dia é minha realizar que eu estava enfermo. A única que estabelecer claramente, não somente como um entrevista no holandês, um ervaris deskundige, mas também como um profissional, que a adicção é uma enfermidade. A adicção é uma enfermidade que tem cura, a que rata não me deliberar de você, mas é uma enfermidade. A noite eu estava a querer cometer suicídio, me quero matar a mim mesmo, mas sobre a minha estava a querer viver mais, ante o qual eu trato para a cita, para tomar overdoses de heroína. Ante a pessoa que eu estava com ele, que estava um adicto de heroína, a rabia, ora me bisele, que eu queria usar heroína para assim eu me pôr, bom, mata-me mesmo, ele pensava, eu não sei o que vou dar assim. Mas eu estava de saco, se eu usar heroína para mim viajar, eu não morri, mas eu era adicto da heroína, e eu estava um adicto de heroína. Então, esse é o último lugar, então, mi mestre Baifena e mi chiede den caia na Zeidek, un parà un cammina, ma mi dite quale momento è hopi bon, è un momento come non te lo vedrà nunca mas, mi dava da parà in schiena di Zeidek, da Warmo Stradban e vari polizi di Zeidek, ando mi haia e quando pisa e acceptation o mi ha realizzà come mi dava da baci, come mi dava da enkele, mi notava da di nada e come mi notava da porra si nada. Na minha condição. E dia é na Warmoestraat, Riba Zeidek, na Amsterdam. Um amigo de minha passa para casualidades, do qual eu não te quero dizer. Ela passa e naquele momento é ela invita-me, ela avisa-me o que eu vou te fazer aqui não. E sempre é difícil para me contar parte aqui não de meu testemunho, mas ela avisa-me que eu vou te extinguir de alcohol, e vou te sushi, e vou te mostrar roupa mal, o que eu passava. Ando para mim que me pode contestar e me avisar-me ainda botar usa e porqueria é me digo nem si. Ando lá e vai para baixo casa, mas baixo casa, ando na sua casa, naturalmente me vai, me viste, me cambia. Ando lá contar-me com sua família que passa de situação difícil, a roupa e a ajudança e a roupa e consuelo de Jesus Cristo e a igreja onde não estava do bairro. Mas me sei, você sabe, a mim não te quere, que Deus pode dar, mas sobre Deus. Estava no mundo um tempo aqui, mas não tem mais, ela vai fora do mundo aqui. Então assim, ela invitou-me, então eu vou um encontro de sua igreja, de Bom Dia Domingo, me entra, e em Nana me senti algo que nunca antes me senti, me sinto uma atmosfera diferente, ainda tratava diferente, banda quando estava a chamar-me romano, estava a sentir-me um pouco estranho, tava, quando não conhecia-me, então ela tratava-me assim. Então de momento, aí, depois que tudo coisa se ficava, o pastor de igreja vinha, então ele fez uma pergunta a tocar-me mais profundo mesmo de mim ser. Ele disse, se tem gente aqui dentro que não está seguro com o então, Deus de Deus, e a mim não estava tendo segurança com a mim, estava tendo o Deus de Deus. Então, é outra coisa que ele disse, que a tocar-me mais está,
come por vir a unha de Deus. Ando de mi condição, como estava de tanto tempo, adicto, sentindo-me mesmo a beber sushi, não aceptar, me a coisa a tocar. E o dia eu tomei a decisão, de 19 de janeiro, 19 de 92, para aceptar Jesus Cristo como meu Salvador. E me aceptei o dia aí, simplesmente fazendo uma oração, um almeida confessar como estava a um pecador e como estava a ter mistério de e como estava a aceitar como meu salvador de minha vida. E por um momento é um processo de transformação e cambio a começar que não estava fácil. Deus está me testigo que fora de dia é teco aue 25 anos depois me nunca usa cocaína mais, me nunca usa marihuana mais, me nunca usa heroína mais, me nunca usa nenhuma outra substância mais. Aia, gestuei-me 95, agora me regressar depois de cabo estúdia, não sei estabelecer Fundação Esperança Novo Aruba, maneira senhora Lisette Manberg, a cabo bisa. Me te quero dizer como pedi-lhe para vir a membro de e-board, estava da hobby, ela tudo hobby para sobre ele disse, quem é que é estranho que está com mim, não conhece? O acabe de sair de droga, a doutor pedi-me para me vai joiner de uma aventura. Hopi viaja, ela passou, hopi do loi que vês com mim. Passou para mim, tem ideia de um plano. Quando eu estava a realizar, e eu estava da maneira, a pessoa que estava a pôr pia e beber, me dá hopi agradecido, Lisette, de lá de Turene, me quer visar para a amistade e cooperação. E sabedoria e conselho que eu vou dar e ainda como estava na rua. E assim, de maneira, a senhora Malmberg avisa, nós começamos a trabalhar com o qual nós estava a ti. E o tempo e também a comunidade de Mestre Bis, honestamente, estava a ter cooperação de diferentes instâncias particulares em Aruba, na Aruba. Com proteção também é o início de uma outra coisa e nós não temos tempo a vai dizer para mim por visado se é aqui que está começado em hogar, está começado em lançamento na casa, está começado dor de experiência na traumática, está começado dor de experiência na cuba da pança dentro do hogar, dentro da família, que sabe que está conduzindo, que está lançando com baixinho dentro do coração, com necessidade como rende humano a decidir de poner para você tratar de llenar e baixar aqui não com algo de pafô. Uma vez que você descobrir que cocaína, marihuana, álcool, sexo, vega de placa, tratamento ou qualquer outro vício por ajudar você llenar e baixar nana e conexão do mundo estabelecer e para pensar que por mundo cambiar, mas ter um tratamento, um programa que te ajude a pessoa e por ganhar sua cura e não por mundo será de uma prisão. De uma prisão, um adicto ou dor de cerele, alojele de comunidade, por não solucionar o problema de adicção. Que me diga a história para o defunto, Mestre Wati Joaquim Voss, que nós estamos juntos com o tempo já, estava dando compaixão para a dictona. O motivo é que ela cai historicamente é cuido e ajuda de adição a cai do Ministério de Justiça. Mas, em realidade, mundialmente e na Europa, tratamento de adição não está suposto de cai do Ministério de Justiça, para ser cai do Ministério de Saúde Pública. Aqui há um statement agora aqui para roupa gente que portaram a compreender que com a adição. Tur addicto che sali fuori di addiction. Every addict wants to come out of addiction. Team challenge mondialmente per riconoscere quando sai che cosa buono, perché non sono stati facts, 70% di gente che segue il programma di Team Challenge per sali curare fuori del programma. Governo americano, me diga um minuto mais, governo americano, aqui estava a ter seguro e saque. Me que sabe, it is in Pennsylvania, if I'm not mistaken, when you should correct me,
that because of the doubts that the American government had, they did a research specifically in Pennsylvania, in Reedsburg, if I'm not mistaken, and they established that 86% of all the students, clients, cliente ng kuwasige programa, familia y conocer ng amigo ng colega ng 7 años. Después, con ang asali, 86% di ture hindi na kuwasige programa na Teen Challenge, tabata living a clean life, substance free. Pilot. Un almozinir di ejército holandés a contar mi historia aquí y le avisaron el único cos un adicto ti mestero tapon gente donele un mal y saque por su tuchón ahora me que termina y pedí burjivo para dona un adicto un mal ando saque por su tuchón tanto. Imita Ramiro Reches, imita Hope Aruba.